equipamentos que estavam no planejamento do nosso comando para nós atendermos com equipamento individual para cada combatente. Tudo isso eu vi ali muito de perto e trabalhamos juntos. Se tem alguém que eu tenho orgulho, que me deu oportunidade lá em 2018, está aqui do meu lado, Antônio Denário. A Bíblia diz que toda autoridade é constituída por Deus e nós estamos aqui como autoridades. Estamos, não somos. A nossa eterna gratidão ao senhor e ao seu governo. O senhor foi um gestor que concentrou o seu esforço, a sua energia em economicidade e eficiência. Governador, não desista. Deus está do seu lado. Vou continuar orando pelo senhor. Precisamos do seu trabalho. E é isso que me motiva, continuar essa caminhada.